E o Jaraguá vem na rebarba, ó, com o Felipe pra bater pro gol. E a def... Olha que jogada de habilidade agora do Rangel ali, ó. Aquele drible curto, né, com a perna esquerda. Falta batida e gol! Gol do Pato! É de Sinô, camisa 10, experiência pivô ali dentro, não tem como errar, ele bate de perna esquerda, cruzado, usando a força e habilidade, jogada rápida na reposição, olha o Sinoé como matou a marcação ali do Felipe, gingou na jogada e bateu firme de perna esquerda, e chance de defesa para o goleiro João Neto, abre o placar o Pato, um para o Pato, zero para o Jaraguá, Fabinho! Bela jogada da equipe do Pato agora, né? O Pato continua, insistindo nas jogadas ali. Que bom enfiado! E o goleiro vai buscar de novo. Gol tá vazio. Dá pra bater! A bola vai entrando! Salve em cima da linha, o Jaraguá! Vamos ver a repetição. Olha o Sinoê, que habilidade. Domina no peito, coloca na quadra. Faz o giro ali dentro. Faz a finta. O gol tá vazio, ele bate. O goleiro faz com efeito, a bola vai entrando e tira. Centralizado ali o Bolt. Vamos ver pra quem que ele vai rolar. Neto vem, ele prefere o outro toque! Gol! Do Jaraguá! Jogada ensaiada, enganou toda a marcação agora do Pato. Três jogadores ali pra aparecer. Foi golar justamente para aquele que estava livre. O Joy chegou, bateu firme, chapado de perna esquerda. Por baixo do goleiro da equipe do Duque, não conseguiu fazer a defesa. Empata o jogo, Jaraguá. Sinoê permanecendo o Rodriguinho. Tem a batida de fora agora! Gol do Jaraguá! Edieca, camisa 14, a jogada de escanteio, jogada ensaiada, que ninguém chegou para fazer a marcação, o Eca fugiu, escanteio batido de primeira, a bola foi pro fundo da rede e foi esperto o jogador também do Jaraguá, para abrir a perna em cima da hora e matar o goleirão, 10 e 14 pro final do primeiro tempo, vira que vira que vira, vira o Jaraguá, principalmente com a CBF, com o Carlos Barbosa, olha a tentativa! Gol do Pato! Na tabela 1-2, Gregory manda pro fundo da rede. O goleiro do Jaraguá, o João Neto, ainda tentou chegar. Espalmou, mas não teve como evitar o gol de empate. Gregory, bela tabelinha. Olha como ele veio para chegar, para soltar a bomba de perna esquerda. Faltando 6:41 para o final do primeiro tempo. Empata de novo o Pato. 2 para o Pato. 2 para o Jaraguá. E que jogo é esse, Fabinho? Ah, jogo de muitas trocas táticas e vou voltar ao equilíbrio emocional. O jogo tá divertido, tá legal pra caramba. E claro, você acompanha o gol! Gregory de novo! Gol do Pato! Na jogada ensaiada demais o Gregory agora. O Gregory, ele consegue dar um tapa de perna esquerda pra tirar do goleirão. Dudu, que nada pode fazer. Não foi buscar. O João Neto ficou vendido na jogada. Olha onde o Gregory manda essa bola. Três jogadores ali na formação. O Cabreúva só rolou pro Gregory bater chapado no ângulo. É a virada, vira, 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 vira o Pato. Quac, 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 quac. Olha a tentativa, pintou mais uma bola. Tempo, a gente tá aqui olhando lance a lance. Olha aí, ó. Como foi rápido o Rodriguinho agora. No que ele tocou,